Isso mesmo, Daniel. A Companhia Nacional de Abastecimento é a grande parceira do governo federal, principalmente nas tomadas de decisões sobre os rumos da agricultura aqui no Brasil. Ela passa todos os detalhes, os números, os levantamentos sobre essa questão, esse setor tão importante para os rendimentos econômicos aqui do nosso país. E principalmente o ano de 2020 foi um ano desafiador em virtude da pandemia. Porém, na agricultura, os preços, as condições para os produtores trouxe uma esperança melhor para o ano de 2021. Por isso, eu vou conversar com o superintendente aqui do Rio Grande do Sul, Carlos Roberto Bestetti. Superintendente, fala sobre esse ano de 2020 e as projeções para 2021. O ano 2020 tem características diferentes daquilo que é normal para o nosso estado, porque a partir de março começou a pandemia e aí influenciou bastante em algumas ações da Conab. A agricultura foi o setor que menos sofreu com a pandemia, porque o campo continuou produzindo, o pessoal continuou trabalhando, até porque os protocolos não exigiam muito do interior, mas nos centros. A Conab, nesse período, as atividades transcorreram praticamente normal, porque embora muitos empregados ficarem em casa devido aos grupos de risco, devido às pessoas que tinham doenças ou comorbidades, ficaram em casa, alguns em home office, outros em recolhimento total. Mas as atividades da Conab continuaram normais. Embora com o pessoal reduzido, o esforço foi bastante exigido, mais esforço, para que a gente conseguisse manter em dia todas aquelas ações que a Conab desenvolve durante o ano. Então dá para se dizer que a agricultura cresceu no ano de 2020? A agricultura no Brasil cresceu no ano 2000, na safra de 19-20, porque as culturas de verão a gente trata como safra 18-19, 19-20, assim, com duplicidade de anos, porque elas são cultivadas, semeadas num ano e colhidas no outro. Apenas as culturas de inverno que a gente trata como daquele ano, que é o caso do trigo, aveia, cevada, todas as culturas de inverno. No Brasil teve crescimento, agora aqui no estado, em termos de produção, nós tivemos queda, principalmente na soja, que teve um problema sério de estiagem o ano passado. Esse ano, de novo, a estiagem está causando problemas no período de semeadura, e a cultura mais atingida nesse ano foi o milho, que tem perdas em alguns locais até de 100%. E no geral, assim, nós esperamos, a estimativa é que no milho, no estado, uma queda de produção a 50%, porque tem muitas lavouras que foi perda total. E o arroz, ele teve uma produção mais baixa também, mas ainda num patamar satisfatório. Esse ano, devido aos preços, se previa que tivesse uma semeadura maior de área, mas de novo a estiagem causou problemas em regiões que não conseguiu semear toda a área porque os mananciais não foram cobertos. As barragens não atingiram a cota máxima e os arroios, rios, também estão com uma vazão muito baixa para que garanta a irrigação dessa lavoura. De cachoeira, por exemplo, a previsão é que se crescesse a área de arroz de 1%. Mas até agora ainda falta mais de 3% para semear, e hoje nós já estamos no final de dezembro. Então, não sei se vai ser completada essa área de cachoeira, onde vocês estão sediados aí. A cachoeira em si, o município já semeou um pouquinho mais que o ano passado, 1%, mas a regional de cachoeira, que pega toda a Quarta Colônia, Santa Maria, Restinga, essa aí está faltando ainda mais de 3% para semear. A gente não tem certeza que vai conseguir. E agora, com essas últimas chuvas, melhorou bastante a expectativa dos produtores, porque recuperou um pouco dos mananciais, ou deixou de cair o volume armazenado. A expectativa para 2021, a gente sabe que tem uma seca, talvez não da mesma intensidade, mas que atrapalha um pouco no rendimento e também no resultado final aqui das lavouras gaúchas. Dá para se dizer que teremos um bom preço e também uma boa produtividade? É isso que a companhia espera? O preço de todas as commodities do Brasil,
brasileiras, elas têm um patamar que é irreal. Ele não é, está muito fora da curva. Uns preços que praticamente são nominais. No caso do arroz, o preço é mais de R$ 100, a gente pode considerar que é quase um preço nominal, porque na realidade não tem ninguém vendendo nem comprando esse preço. E um parâmetro que a gente usa e que é fácil de entender é na época normal, o preço do arroz casca em relação à indústria, em relação ao fardo de arroz, o fardo sempre é 45, 47% superior ao preço do arroz casca. Esse ano, essa diferença de preço está abaixo de 20%. Dá para ver que a indústria não acompanhou o preço do arroz casca. Por isso que a gente considera que esse preço é mais nominal do que real. E em relação à soja, esse preço alto trouxe um incentivo para aumentar a área semeada. Só que, na realidade, os produtores estão com dificuldade para fazer a semeadura no período ideal recomendado pela pesquisa. Então, pode que ainda tenhamos problemas de lavouras que terão que ser replantadas, né, que deu problema na germinação. E essa região de Cachoeira, seguindo em direção à Zona Sul, é a que está em melhor situação, onde faltou menos chuva. Agora, pegando a fronteira oeste, partindo pelo noroeste, nordeste e norte, a escassez de chuva é muito grande. E ainda tem a previsão que o pico do Laninha vai ficar para janeiro. Então, se isso ocorrer, a gente pode ter alguns problemas. É claro que isso são estimativas, a gente não está afirmando que vai acontecer. São estimativas que podem, no decorrer desse tempo, criar mais problemas ainda para a nossa safra do Rio Grande do Sul. E nós esperávamos, iniciativa inicial, em torno de 33 milhões de toneladas, que na realidade a gente já tem indícios que isso não vai poder ser alcançado. Aquela safra dos 60 sacos, 70 por hectare, é difícil de ser alcançada. Não estou dizendo que é impossível, mas está difícil de ser alcançada. E os preços, embora levasse o produtor, hoje planta soja em tudo que é canto, tudo que é onde tiver lugar, onde tiver possibilidade, estão arrumando a terra, drenando ou arrancando pedra para semear soja, devido ao preço fora do comum acontecer. Mas tem tudo aquela relação, né, em relação à soja quanto ao dólar. Se o dólar continuar baixando como está nas últimas semanas, esse preço acima de 120, R$ 130, isso talvez não se confirme. E, inclusive, no mercado de soja, tem algumas projeções de corretoras que estão estimando a soja lá para abril em torno de R$ 90. Não é à toa, não é devaldo que o pessoal está fazendo as estimativas. Intendente, você entrou no assunto, acho que desperta muita curiosidade por parte dos produtores. Esses preços elevados, eles vão se manter durante a safra? A gente pode falar ali a partir de março, abril, maio, pegando principalmente, acho que a cultura mais forte aqui no Rio Grande do Sul, que é a soja e o arroz. Esses preços vão se manter ou a tendência é de queda? É o que eu falei agora, tem corretoras que estão estimando, tanto nacionais como internacionais, estão estimando que a soja lá para abril ela vai ficar, negócio futuro em torno de, hoje, negócio futuro em torno de 80 a R$ 90. Então, no período da safra, talvez não seja, não, não, esses preços não estejam muito longe desse patamar de hoje. E a dependência do Brasil em relação a China para a aquisição do nosso produto, isso fica sempre naquela expectativa. Será que vai continuar? Será que vai melhorar? Será que a demanda internacional vai ser maior? Será que a demanda interna vai continuar alta? Porque outro setor que depende muito da soja é o setor da proteína animal. A maior parte da ração animal é milho e soja. Esses dois produtos sempre teve um consumo muito bom, muito alto no, na parte interna aqui do país. E se tiver escassez, aí pode que esse preço se mantenha, mas se a safra for cheia, dificilmente a soja vai ficar nesse patamar acima de R$ 130 por saca.
Superintendente, falando sobre as exportações, como será o ano de 2021? O senhor falou que a China, ela é um parceiro comercial muito forte do Brasil. Vai se manter? Como é que vai ficar essa questão das exportações aqui no Brasil para o ano de 2021, ali após a safra? Olha, fazer projeção para exportação nesse momento é muito perigoso fazer projeções, até porque nós estamos num período que praticamente para tudo, final de ano, final do ano, início do outro. Então, eu particularmente penso que não podemos perder o mercado externo, porque não tem vai ser baixa a produção, cortar todas as exportações. Isso para conquistar o mercado externo é muito difícil. É feito a duras penas, principalmente de arroz. E se começar a cortar as exportações, depois, quando tiver uma safra alta, vai fazer falta isso. Agora, fazer projeções de quanto que vai ser importado hoje, exportado atualmente, para a safra vindoura, é muito difícil. É até irresponsável de se fazer uma projeção dessas sem dados concretos. Tá certo. Conversamos então com Carlos Roberto Bestetti, superintendente da Conab aqui no Rio Grande do Sul. Vale lembrar que a companhia ela trocou de presidência, assumiu José Samuel de Miranda Melo, que fica à frente da Companhia Nacional de Abastecimento, definindo essas estratégias junto ao governo federal sobre as questões da agricultura aqui no Brasil. Retornamos com você, Daniel.